Hoje, meus amigos e minhas amigas, apresento para vocês coquetel de apenas 3 ingredientes. Gimlet. Solta a vinheta e vamos com o vídeo. Bem-vindos mais uma vez, meus amigos e minhas amigas, a novo capítulo aqui ao seu canal de coquetelaria Cocktail Channel. Meu nome é Puma Ricardo Fuensalida e hoje eu vou apresentar para vocês coquetel de apenas 3 ingredientes chamado Gimlet. Para você conseguir preparar esse coquetel, vai precisar de suco de limão tahiti, xarope de açúcar e gin. Sim, esse gin é um pouquinho mais escuro da pessoal da AB Gin. Um gin super legal com 45% de volume alcoólico. Bem mais forte do que o tradicional, embora 5% de graduação alcoólica para muitas pessoas não faça diferença. Sim, faz bastante diferença na hora de experimentar um gin. E eu curto esse gin por dois motivos. Ele tem notas de hortelã e alecrim, que isso nivela e deixa um gin aí bem fresco. Gin de produção nacional, então, bora preparar essa receita. Como vocês podem ver aqui, eu já tenho minha taça gelando. Isso é super importante para cocktails que vão em taça. Na verdade, qualquer cocktail, não sendo quente, claro, sempre é importante deixar bem frio, tá? Vamos começar a receita então, pessoal. Já aproveita aí, se inscreve no canal e deixa o seu joinha, que ajuda muito a gente continuar preparando vídeos para vocês, tá? Para preparar esse coquetel, a gente vai utilizar uma coqueteleira. Vamos colocar 15 ml de xarope de açúcar. Vamos colocar o dobro, 30 ml de suco de limão tahiti. E utilizaremos o dobro de suco de limão tahiti em gin. Ou seja, 60 ml. Meu, o cheiro disso aqui é incrível, sério, bem fresco. Pessoal, dê oportunidade aí para a gin produzir isso aqui no Brasil. Se eles estão utilizando uma boa matéria-prima, né, que basicamente é álcool de cereais, não tem por que não a gente não utilizar gin brasileiro, tá? Então, ó, gimlet fácil, tá, pessoal? 15 de açúcar, o dobro de suco de limão tahiti, ou seja, 30 ml, e o dobro de suco de limão tahiti de gin, 60. 60 de gin, 30 de limão, 15 de xarope de açúcar. Está pronto, 3 ingredientes apenas. Então agora vamos colocar gelo na nossa coqueteleira. Oh, caiu um gelo aí, pronto, tá aqui. E agora é tampar e fazer nosso shake. Lembra, pessoal, procura sempre fazer movimentos circulares, tá? Pode ser assim, pode ser do jeito que eu faço. Apenas não puxa de um lado para outro, tá? Fica essa dica aí. Coqueteleira bem fria, como vocês podem ver aqui. Nosso coquetel já está pronto. Vamos retirar aqui o gelo e a água que sobra da nossa taça, né? E agora sim, já podemos servir nosso coquetel. Para isso vamos fazer uma coagem dupla, ou seja, utilizaremos um strainer e uma peneira fina. E já podemos servir. A peneira fina, pessoal, para quem ainda não está por dentro, está começando a entrar no canal, é para a gente conseguir evitar com que essas pedrinhas, essas pequenas pedras de gelo, passem dentro do nosso coquetel, tá? Então fica essa dica aí para quem está começando a acompanhar a gente aqui no canal. Esse coquetel pode ser perfeitamente decorado com uma folhinha de hortelã, apenas isso. Eu infelizmente não tenho agora, mas o meu gin me dá esse perfume um pouco mais refrescante que a hortelã proporciona. E agora, meus amigos, é apenas degustar. Que coisa incrível, sério. Eu gosto muito, por exemplo, da coquetelaria chique, onde vários ingredientes são misturados dentro do mesmo coquetel. Mas, por outro lado, eu gosto muito de coquetéis simples e refrescantes. Isso aqui é super simples e super refrescante de ser feito. Lembre-se, gimlet, 60 de gin, 30 de suco de limão tahiti e 15 ml
de xarope de açúcar. Não se esqueça que você pode acompanhar a gente pelas redes sociais, tanto no Instagram quanto no Facebook. Antes de sair daqui, se inscreve no canal e mais uma vez deixo a mensagem para vocês utilizarem, comprarem e incentivarem o consumo de jeans feitos aqui no Brasil, que assim a gente ajuda a que as marcas se desenvolvam de uma melhor maneira, que as marcas tenham novos produtos para ser lançados ao mercado e também a gente ajuda aí a nossa economia. Se você está em casa ainda e tem como pedir delivery aí de cócteles ou comida do seu restaurante ou bar favorito, enquanto ainda estamos aqui nesse período meio chato aí, faça isso, tente incentivar o seu consumo local e ajuda aí a manter também os empregos e o trabalho e os negócios, né, dos bares e restaurantes, tá? Meus amigos, deixo para você um beijo. Meus amigos e minhas amigas, deixo para vocês um beijo, um abraço virtual e nos vemos em breve no próximo capítulo aqui no seu canal de coquetelaria Cocktail Channel. Tchau!